Arcanaja, a mi chintar no poyal. A paixão, o bisson de gaita da balança. A caramba, o bisson de ferro tá zinim. A namundo, a nobilai, manda recar. Esse próprio quinta fé. Esse próprio quinta gosta. Esse próprio quinta fé. Esse próprio quinta gosta. Esse próprio quinta fé. Manha flana cunhuma, languxaru na tchadinha, macuças da na clara, fica pé manda o recado. Olho no põe na compasso, põe na compasso conosco, da pila que tu tá mal, da pila que na marcela. Manha no põe na compasso, põe na compasso conosco, da pila que tu tá mal, da pila que na marcela. De facto, pois a obra é uma obra muito importante, também foi compromisso eleitoral que não tem de desencravamento de localidade. Só assim que não te consegue. Dinamiza a economia, cria riqueza, dá rendimento para a família através de circulação de produtos. Por isso, nós estamos muito contentes e nós sabemos uma obra também que, de facto, está transitando alegria e felicidade para essa população local. Não creio manifesta a nossa satisfação, nossa alegria, nosso compromisso na contínua, junto para trabalhar para o desenvolvimento de Santa Catarina, que é nosso orgulho, que é nossa grandeza. No componente, durante o período de eleição, nos salita cumpre aquilo que nos promete. Essa obra tem um sabor especial para nós. Porque, primeiramente, porque é a primeira obra que nos tem agora. É uma obra marcante para esse mandato de 2020. Nos está seguro, não tem agora mais um daqui a pouco. Mas, cima no fã, novo largada para Santa Catarina, já não começa. Hoje, Gossini, mas logo na Vassoura, no lança trilheiro rodoviário, no lança banana cimento, no Cantapara. De ali é obra até 2020. É uma obra de 22 mil contos. Essa parte que não acaba de concluir é 13 mil contos. Portanto, população de Gil Bispo, mais um vez, não se cumpre aquilo que não dá. Nós contamos para o próximo tempo ainda mais obras. Gil Bispo não tem outro compromisso, não está a fazer. Primeiro é que ali, não está em outras zonas, não está tornando a volta a Gil Bispo. Para 2020 é mais obra para Gil Bispo. No Crefanhoso é um prazer enorme nos estar ali para não é testemunha, para não é presídio exato. Esse ali é um ato simbólico de extrema importância para a população beneficiada. Ao longo da distância de 5 km, nos passa para várias comunidades. Todas as comunidades estão a ser beneficiadas pela estrada. O governo, através do Instituto Estradas, que disponibiliza a verba para uma estrada sempre operacional. Se pedra ação, topo. Mas a população tem essa parte, a população também beneficia de estrada. Já uma vez fazer plantas ali na roda de passeios, a população tem que cuidar dessa estrada que está passando nessa porta, de passeio que está passando nessa porta. Mas também a rua do calcetado, requalificado, se casas continuam sem pinta, é que é bonito. Então, não está pedindo a população, não está pedindo nós imigrantes, que tem casa ao longo da estrada ali, para pintar essas casas. Para pôr bonito também, mas a estrada ali já fica. Santa Catarina marca o rumo em Santiago Norte. Inspira!